Essa é uma pergunta muito frequente, a diferença entre o bypass gástrico e o sleeve gástrico. O bypass é uma cirurgia já muito consagrada, né? É uma cirurgia mista em que a gente une dois mecanismos de perda de peso, uma restrição pela diminuição do volume gástrico e a outra a desabsorção pelo desvio do trânsito intestinal, né? Por outro lado, é uma cirurgia também reversível. Já o sleeve gástrico é uma cirurgia que também tem um componente desabsortivo, mas a maior característica dela é a restrição. E é uma cirurgia irreversível, uma vez que a gente tira uma parte do estômago e exclui ela do corpo. E não faz a modificação intestinal. A ação dela é somente gástrica. Para mais informações, busque sempre um especialista credenciado pela Sociedade Brasileira de Cirurgia Bariátrica e Metabólica ou um cirurgião seu de confiança.